necessariamente, gente. Eu vou dar um treino aqui, talvez eu consiga limpar essa parte que está cheia de mato. Apesar de não ter experiência, né? Mas vou dar um treino aqui, porque não arrumei uma pessoa para fazer essa limpeza. Então, vamos que vamos. Se inscreva no canal, ative os sininhos das notificações, compartilhe e dê um joinha. Valeu!